Hoje é dia da gente fazer aqui o mendigo da R1200. Vou pedir esmola pra alguém. Tem gente que fica bravo, tem gente que não fica, sabe? É porque, tipo assim, eu consegui o dinheiro dessa moto aqui fazendo esse serviço, sabe? Pegando dinheiro dos trouxas que tem por aí. E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje é dia da gente fazer aqui o mendigo da R1200, moleque. Hoje é dia da gente fazer o lendário teste aqui do canal do mendigo da moto. Eu já fiz vários desses vídeos aqui no canal, já fiz de XJ6... Já fiz de Mad Max. Não lembro se eu fiz de toda aí, tá ligado? Mas eu acho que eu fiz. E hoje eu vou de 1200, né, mano? Ó essa moto aqui, que belezinha. Tratorzão, tá ligado? Ó, chega aqui, ó. Liga aqui o negócio, ó. Ó o painel. Se liga, rapaziada. Painel do bagulho, que bruto. Ah, aqui tem um monte de botão. Aqui tem um monte de botão também. Cê é louco, filho. Se ligar isso aqui. Porque o negócio é o seguinte. A gente vai fazer esse teste. Eu vou parar a moto em alguma rua, vou sentar na calçada, perto dela, tá ligado? Vou pedir esmola pra alguém, pra ver se a pessoa vai ajudar eu. Porque, como vocês estão vendo, eu tô com essa roupa aqui de mendigo. Ela tá suja, tá furada, tá manchada, tá toquinha. A gente vai pedir um dinheiro. E se a pessoa ajudar ou não, a gente vai revelar que tá de R1200. Aí, rapaziada, a gente tem que ver a reação da pessoa. Tem gente que fica bravo, tem gente que não fica, sabe? Eu, em especial, se eu tô passando pela rua e um cara pede dinheiro pra mim pra comprar uma comida, alguma coisa, e o cara monta numa moto dessa, eu acho que eu ia ficar bravo também, tá ligado? Então, mano, vocês já vão vendo mais ou menos o jeito que é o vídeo de hoje. Pra quem gosta desse quadro e ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui, ó, pra mim saber que você gostou desse vídeo. E aí, eu vou trazer muito mais aqui pra vocês. Então, tem que se inscrever aqui e deixar o sininho ativado, beleza? Bom, gente, chegou a hora da gente começar aqui o nosso teste do mendigo da R1200. Rapaziada, começamos o teste. Tá vindo um cara e ele que não vai perder dinheiro, mano. Ô, irmão, beleza? Irmão, beleza? Tudo na paz? Ô, meu querido, deixa eu te falar. Já faz um tempinho que eu tô sentado aqui nessa calçada, sabe? E, rapaz, eu tô com bastante fome. Faz uns 3 dias que eu não como nada, sabe? Uns 3 dias, mas esses 3 dias aí, rapaz do céu, parece que é uns 3 meses, 3 anos. E, nossa, aconteceu umas coisas na minha vida muito ruim. E eu não tô sem dinheiro pra comer, sem dinheiro pra lanchar nada, sabe? É, não sei se você tem interesse em saber um pouquinho da minha história, pra poder me ajudar. Então, rapaz, eu era lá do Acre. Já ouviu falar do Acre? Lá tem uns dinossauros, né? Uns negócios assim. Então, era de lá. E eu era casado e tal, tinha uma família. Tinha uma loira. Era a loira, sabe? E, rapaz, perdi ela pra um velho fazendeiro lá, interesseira, né? Ela vendeu tudo que eu tinha. Vendeu tudo, não sobrou nada. E aí, o cara ainda era mafioso. Mandaram eu embora de lá, senão eu ia levar chumbo. Perdi tudo, a mulher, e ainda corri risco de levar chumbo. E agora eu tô aqui, ó, a minha situação. Tudo sujo, tudo esfriado. Ainda tá largado aí, irmão. Hã? Ainda tá largado, perdeu a mulher, tá largado aí. Largado. Largado. E a minha última esperança aqui mesmo pra eu comer alguma coisa hoje seria você, cara. Porque já tá um tempo que eu tô sentado aqui, tô pedindo ajuda e ninguém quer me ajudar. Ninguém me dá nada, sabe? Passou uma tiozinha aqui, eu falei, tiozinho, me ajuda, pelo amor de Deus, comer um pão. Falou, vai trabalhar, seu vagabundo. Falei, ô tiozinho, mas eu quero trabalhar, só que ninguém tá me aceitando pra trabalhar, porque eu chego pra pedir emprego desse jeito, né? É complicado. Aí, se tiver qualquer trocadinho pra me arrumar, pra me comer, eu vou ficar muito agradecido mesmo. Qualquer trocadinho, cara. Vou arrumar aqui pra você, aqui um trocado aqui, daí você come alguma coisa, né? Não, eu vou comer. Comer mesmo, hein? R$2,00, aí ia dar pra mim comer uma coxinha já, né? Já dá pra comer uma coxinha. Rapaz do céu, mas que isso, hein? Obrigado mesmo, hein? Ó, Deus vai te recompensar em dobro, velho. Deus vai te recompensar em dobro, obrigado mesmo. E é por onde que será que tem uma padaria? Pra cá mesmo ou pra cá? O que você acha? É? Vou tentar então. Obrigado mesmo, hein? Ó, boa caminhada pra você aí, hein? Obrigado, hein? Falou. Valeu, hein? Nossa, obrigado, Deus. Obrigado.
Aí, moleque. Oi? Tá pedindo dinheiro pra montar na moto aí. Nossa, a moto aqui ela é nossa, né? Eu tinha pé aqui. Ah, mas então, né? Mas por que? Tem algum problema? Não. É porque, tipo assim, eu consegui o dinheiro dessa moto aqui fazendo esse serviço, sabe? Pegando dinheiro dos trouxas que tem por aí. É, então. Não, é. Se quer de volta, eu devolvo. Não, vou pegar pra você do real aí, mano. Tá lá. Hã? Vai fazer de terra. Não, tô brincando com você, ó. Uma pegadinha, ó, a câmera lá atrás do poste lá. Ó, a câmera lá atrás do poste. Aí, ó. Mas é brincadeira, pô. É nóis. Caramba, hein? Falou. Nossa, tá de paz com a vida mesmo, hein? Tem que ser, tá, né? Tá sossegado. Obrigadão mesmo, hein, mano. Falou. Valeu mesmo. Valeu. Aí, rapaziada, ó. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo aqui, rapaziada? Tem gente, mano, que ajuda. Tem gente que tem bom coração, tá ligado? Mas tem gente que não. O cara ali, sossegadão, pá. Parece, né? Parece que tá em Nárnia. É, louco, aí. Pegou meu dinheiro, tá de moto. O cara é mó sossegado, tio. Mano, vamos continuar o teste. Esse foi diferente, hein, mano? Porque geralmente os caras já vêm na porrada pra cima de mim, né, mano? Vou sentar aqui, vou esperar passar mais alguém e vamos ver se eu vou conseguir ganhar algum dinheirinho aqui hoje, hein, mano? Segura, filho, segura. E deixa o like, se inscreve aí também pra mim fazer mais testes igual esse. Segue o baile, moleque. O quê, uma mulher? Vamos pedir. Oi, moça, tudo bom? Tudo bem. Moça, eu só queria um minutinho, viu? É, eu mudei pra cá agora, aqui nessa cidade, e, nossa, aconteceram umas coisas na minha vida muito tristes, sabe? Uns negócios muito tristes, e já faz uns 2 dias que eu tô aqui no meio dessas aqui, ó, procurando alguma coisa pra comer, sabe? Eu era lá do Acre, eu era casado e tal. Acre? O Acre, já ouviu falar? Aqui. Então, eu era casado, tinha uma esposa linda, sabe? Tinha uma esposa maravilhosa, assim. E ela conheceu outra pessoa, um velho, dono de um boteco. Um boteco que dá bastante gente, né? Uhum. E ela pegou todas as coisas que nós tínhamos, vendeu, saiu pra fora com o cara e eu fiquei nessa. E aí, como o cara é dono de baladas, né? Boteco, né? Ameaçou de lá, queria que eu saísse de lá, tinha que vir pra cá. E agora ninguém quer me dar emprego aqui pra eu comer. Tá difícil, moça. Mas você ficou sozinho, sem ninguém? Fiquei sem ninguém. E você tinha filho com ela? Não, graças a Deus, né, moça? Ficou quanto tempo com ela? Ah, a gente ficou aí uns 10 anos. 10 anos? 10 anos. Nossa, que... Foram 10 anos muito legais, sabe? Aproveitou. Só que deu pra aproveitar, só não deu pra aproveitar o chifre mesmo. O chifre foi difícil. É complicado. Moça, me ajuda aqui com algum dinheirinho, se você puder. Mas... Qualquer coisinha só pra mim comer, sabe? Um pãozinho, comprar um miojo, qualquer coisa, sabe? Mas você vai comer ou vai beber? Não, eu vou comer, sabe? Vou comer, eu tô com fome. Igual eu te falei, já faz uns 3 dias que eu tô aqui nessa calçada. Mas você é bonitinho pra estar nessa situação. Como assim? Você é bonitinho pra estar nessa situação. Você acha? Ah, talvez, viu? Mas eu vou te falar, eu acho que é só o começo, né? Porque já faz um ano isso aí que aconteceu. E é disso pra pior. Antes eu tinha um Nike, agora eu tenho essa sandália, entendeu? Ah, é complicado, hein? É. Eu já levei chifre também, isso não é fácil. Mas é. Eu torço pra você sair dessa. Não, obrigado mesmo, hein? Mas se tu puder me ajudar a comer só, então... Ó, eu vou te ajudar com o que eu tenho aqui, não é quase nada. Mas acho que com isso aqui, mais alguma coisa, pode ser que... Tem um dinheirinho mesmo. Nossa, Deus vai te abençoar muito. Deixa eu pegar na sua mão pra te agradecer. Muito obrigado mesmo, viu? Imagina. Muito obrigado. Imagina. Deus ilumina você e vai te dar tudo em dobro. Amém. Melhor. Nossa, aí. Muito obrigado. Muito melhor. Obrigado. Por onde que vai ter uma padaria por perto aqui? Pra lá, pra que cá? Você encontra alguma coisa. É. Pô, então eu vou lá, vou ver o que eu encontro pra me comer, né? Não, vai lá. Muito obrigado, viu? Tá. Muito obrigado mesmo. Nossa senhora, cincão, filho. Cincão. Mas, como assim? Moça. Oi. Oi? Como que é seu nome?
nome? Genisvaldo. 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 Não entendi. Ai, que então. Você entendeu agora. Foi a única coisa que sobrou do relacionamento. Agora, é porque você tá. Por causa do dinheiro que eu te pedi? É, você tá pedindo dinheiro pra alimentação e uma... Então, é porque eu realmente eu tô pagando a parcela ainda. Ela levou tudo. Foi a única coisa que sobrou, foi a conta pra pagar dessa moto. Meu Deus. Mas você podia dar pelo menos uma voltinha comigo, né? Como assim, moça? Ah. Dar uma voltinha? É. Mas daí... pelo menos seu telefone. Pra não comer isso aqui? Pô. Não, o dinheiro pode ficar pra você. Mas pelo menos uma voltinha, né? Mas você não vai ficar brava? Porque... Imagina. Não. Pode ficar tranquilo. Quer anotar meu telefone? Eu quero. Então anota aí. Genisvaldo, né? Genisvaldo Creidson Rodrigues. Meu Deus. É, meu nome. Genisvaldo. Pode falar. É... 99... 99... Tá. Mas a voltinha rola. Ah, rola. Você quer agora ou você quer ir outro dia? Já. Você quer ir já? Já. Ah, não sei. Você é solteiro? É, mais ou menos. Então, moça. Mas enrolada. Então vamos conversando. Vamos conversando no WhatsApp? Vamos conversando no WhatsApp, melhor, beleza, né? Beleza, então, Genisvaldo. Essas mulheres enroladas, eu vou te contar, né? É complicado. É complicado. Mas nós vamos dar uma voltinha assim. Beleza, a gente combina. Posso então. Ficar com 5 reais? Pode ficar com 5 reais. Então tá, né? Tá? Tchau, hein? Até mais. Nós vamos falando. Beleza. Aí. Oi, então. Manda lá. Ah, tchau. Tchau. Mano. Cara, vocês viram o que acabou de acontecer? Eu ganhei 5 reais, ela pegou meu contato. Ela queria sair, já queria andar aqui. Só que, mano, como ela falou que é enrolada, não sei o que, enrolada. Falei, mano, não vai dar certo, tá ligado? Não vai dar certo. Mas, quem sabe, né, mano? A gente vai conversando com ela e aí nós vê o que dá pra fazer aí. Mas, mano, esse vídeo merece muito like e merece que você se inscreve aqui no canal também. Se inscreve aqui, ó. Se inscreve aí pra você acompanhar mais vídeos. E se esse vídeo chegar a 200 mil likes, eu vou tentar marcar um encontro com ela. Se ela me mandar mensagem, né? Senão eu vou ficar devendo pra vocês. Mas carimba o dedo no like aí. E bom, rapaziada, por hoje é só. Mano, vou encerrar esse vídeo por aqui, mas eu quero que vocês ajudem deixando ideias aqui nos comentários e o like no vídeo, que é muito importante. E também compartilhando aí com todos os seus amigos, beleza? Por hoje é só. Vamos indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis. Valeu e fui! Meu...